Olá, Enzos e Valentinas, Miguéis e Helenas, como estamos? Eu não estou nada bem, porque o assunto de hoje é pesado. Eu protelei ao máximo trazer isso aqui pro canal, porque eu não gosto de pesar o clima. Mas muita gente pediu, e o que vocês não me pedem sorrindo que eu faço chorando? Basicamente, o Pedire é o homem mais podre da indústria no momento. Eu tenho uma teoria que primeiro caiu o Jeffrey Epstein, aí depois veio o Dan Schneider e toda a tropa do esgoto da Nickelodeon, e o P. Diddy vai encabeçar um movimento de muitas baixas na indústria musical. Se você nunca ouviu falar dele, você já deve ter ouvido alguma coisa dele, porque esse homem tá na indústria há muito tempo. Ultimamente ele tem feito mais barulho, não é necessariamente por causa da música, e sim pelas acusações gravíssimas contra ele. A maioria delas relacionada a abuso sexual. Quem o acusa de vários crimes são namoradas, produtoras, jovens, menores de idade, além de um histórico de violência ao longo dos anos. Nessa história a gente pode incluir alguns nomes como Usher, Justin Bieber. E se você quiser entender melhor, venha comigo, Breno Moreiru, seu sommelier de tretas gringas de tutupão, que sou arroba Breno Moreiru em todas as redes sociais. Siga todas elas, porque elas fazem parte de um ecossistema, você automaticamente se torna um cristal, e é com seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. Para você entender melhor o papel do P. Diddy na indústria da música, lá em 94 ele lançou a Bad Boy Records, que tinha grandes nomes, entre eles o Notorious B.I.G. E desde então ele construiu a sua fortuna bilionária, sim. US$1 bilhão. O P. Diddy é meio que um imã de polêmica, sabe? Antes mesmo dele fundar essa gravadora, lá em 91, ele foi co-organizador de um evento de basquete com celebridades. E esse evento teve também um show que aconteceu no City College, em Nova York. Esse espaço tinha capacidade para 2.730 pessoas, porém, compareceram ao evento 5 mil pessoas. Parte dessas pessoas destruiu uma das portas de vidro que estava fazendo barreira para elas entrarem, e algumas pessoas que estavam lá dentro foram esmagadas, porque o tráfego de pessoas foi tão grande, você imagina, 2.730 pessoas era o máximo. Chegou a 5 mil pessoas. E aí tiveram 9 pessoas que perderam as suas vidas e 29 que ficaram feridas por conta desse esmagamento. Ele enfrentou as consequências da desorganização desse evento e também enfrentou várias ações na justiça, que foram levadas pelos parentes das vítimas. Tanto que o último processo na justiça foi concluído no ano de 2000, 9 anos depois do acontecido. Ele sempre foi uma pessoa muito temperamental, chega a ser até leviano, mas enfim. Em 99, o produtor Steve Stout colocou o P. Diddy em uma cena do clipe de um outro rapper, e o P. Diddy falou que não queria aparecer. Ele podia ter resolvido aí, né, com uma simples conversa, mas não. O P. Diddy, junto com seu guarda-costas, foi lá bater no cara. De acordo com o que o Steve comentou, ele chegou armado com uma cadeira, um telefone e uma garrafa de champanhe. Porém, a denúncia não se tornou oficial, já que o P. Diddy pediu desculpas publicamente. O Steve aceitou e assim ele se safou da prisão. Em 1999, o P. Diddy se meteu em outra confusão, dessa vez envolvendo tiroteio em festa. E pior, a Jennifer Lopez estava lá. Sabe por quê? Porque pior ainda, ela estava namorando com o P. Diddy. Vai saber o que essa mulher tem guardado, né? Abre aspas. Pelo menos 2 pessoas ficaram feridas a tiros. Os detalhes seguiram confusos mesmo após o julgamento. O famoso advogado Johnny Cochran defendeu Combs, que é o P. Diddy, e várias testemunhas disseram que ele estava armado. Combs foi acusado de porte de arma e suborno, mas considerado inocente. Seu ex-protegido, rapper Shine, recebeu uma sentença de 10 anos de prisão por agressão, porte de arma e comportamento imprudente.
E o Pediri saiu ileso. Em 2013, depois de um VMA, o P. Diddy também achou que seria legal caçar confusão com Kendrick Lamar e o J. Cole. Ele foi lá desafiar o Kendrick falando sobre um verso de uma música que o Kendrick Lamar falava que ele era o rei de Nova York. E aí o P. Diddy tentou derramar bebida no Kendrick Lamar, mas o J. Cole entrou lá no meio e resolveu dar um empurrão no P. Diddy. E aí que começou o empurra-empurra. Numa outra briga, ele resolveu caçar confusão com o Drake. Eles estavam do lado de fora de uma boate, ele abordou o Drake pra bater boca, né? Diz que não chegou a ter soco. Mas o P. Diddy gritou: "Você não vai me desrespeitar." E sim, parece que rolou um soco. E aí o P. Diddy, tempos depois, apareceu numa rádio dizendo que não, ele e o Drake são super de boa, nunca que eles teriam brigado. Like, what made you put hands on Drake? I did not put hands on Drake. Oh. And I do not want any problems with Drake. Já em 2015, ele foi de fato preso e acusado de agressão com uma arma e ameaça terrorista. A vítima era o treinador de futebol da UCLA, a Universidade de Los Angeles, em que o filho dele, o Justin Combs, estudava desde 2012. A prisão foi até curta. Foi mais um jeito de acalmar a confusão, porque só serviu para prender ele ali na hora, e os promotores do caso não decidiram levar isso adiante. Enfim, né, quem tem dinheiro se safa das coisas, mas não por muito tempo. Só a título de curiosidade, inclusive a arma que ele teria usado nesse momento foi um kettlebell. Nós, crossfiteiros, usamos muito isso, é um negócio pesado. Parece um peso de alcinha, muita gente diz que é uma bolsinha. Eu gosto de imaginar isso quando eu estou levantando lá. Apesar do histórico problemático, ainda assim, os anos se passaram e, para a mídia no geral, ele seguiu sendo como um dos principais nomes do hip hop. Tanto que em setembro de 2023, a MTV prestou uma homenagem de Global Icon, e o homenageado foi justamente o P. Diddy. O mais interessante é que nessa premiação teve um showzinho dele e quem estava ao lado era o filho King Combs. Além de ter sido indicado para o Grammy em novembro de 2023, ele também foi acusado pela sua ex. E aí que a gente entra na parte mais tensa do vídeo. É daqui pra baixo. Pra não perder nenhum detalhe, vamos lá. Em novembro de 2023, sua ex-namorada Cassie Ventura abriu um processo contra P. Diddy. Ela disse que ele a forçava a relações com vários homens durante anos, enquanto ele assistia e filmava. Cassie é cantora de R&B e começou a sofrer os abusos em 2005, quando tinha 19 anos. Eles namoraram entre 2007 e 2018. Pensa que esse sofrimento parecia ser eterno, porque até em 2018 ele forçou a entrada na casa dela e a abusou sexualmente. E por que só agora ela resolveu falar sobre isso? Pois bem, abre aspas. "Depois de anos em silêncio e escuridão, estou finalmente pronta para contar minha história e falar em meu nome e em benefício de outras mulheres que enfrentam violência e abuso nas suas relações", disse ela num comunicado. Com a expiração da Lei dos Sobreviventes Adultos de Nova York se aproximando rapidamente, ficou claro que esta era uma oportunidade para falar sobre o trauma que experimentei e do qual estarei me recuperando pelo resto da minha vida. Fecha aspas. A Cassie, então, reuniu todas as provas em 35 páginas de processo. E nesse documento, inclusive, ela fala sobre o P. Diddy ter mandado explodir o carro do Kid Cudi por achar que ele estava interessado na ex dele. Porém, um dia depois, ela teria retirado essa acusação após ter acontecido um acordo. Abre aspas. "Decidi resolver este assunto amigavelmente em termos nos quais tenho algum nível de controle." Já o P. Diddy disse o seguinte: "Decidimos resolver este assunto amigavelmente. Desejo a Cassie e sua família tudo de melhor e amor."
comprou o silêncio, né? O que me fez gravar esse vídeo foram as imagens que saíram recentemente, mas que são de 2016. Câmeras de um hotel de Los Angeles em que o P. Diddy persegue a sua ex-namorada enquanto está apenas de toalha pelos corredores do hotel. Eu não recomendo ver o vídeo, mas assim, vou descrever para você. A gente vê ela andando, bem assustada. Depois o P. Diddy vem correndo, joga ela no chão e começa... Meu Deus. A bater nela, recolhe tudo que ela tava e depois começa a puxar ela pela roupa para de volta pro corredor. E aí, as pessoas, depois do vazamento desse vídeo, começaram a procurar fotos da época. E aí ela apareceu cheia de hematomas, inclusive depois de um evento de tapete vermelho em que ela teria ido junto com ele. E aí no dia 25 de março, os agentes federais americanos realizaram uma operação de busca nas casas do P. Diddy, tanto em Miami quanto em Los Angeles. Eles estavam buscando por laptops, pendrives ou qualquer outra coisa que pudesse conectar o artista às acusações dele na justiça. O P. Diddy não estava no local porque ele estava em Nova York nesse dia, mas as pessoas que estavam presentes no local, que pareciam ser seus filhos, foram algemados. E aí, não coincidentemente, o jatinho dele foi visto pousando em uma ilha no Caribe. Provavelmente uma fuga da justiça. E mesmo que a Casey, depois de reunir 35 páginas de acusações, tenha decidido tirar esse processo da justiça, ela acabou encorajando outras mulheres e homens a falarem sobre este caso. Duas mulheres o acusaram de estupro, tráfico sexual, pornografia e pornografia de vingança, que é quando a pessoa grava vídeos seus e depois expõe ou guarda para si, mas faz uma chantagem emocional. Apenas uma delas seria divulgado seu nome, que é Joy Dickerson Neal. Ela, inclusive, já participou de um clipe do P. Diddy e teria sofrido o crime que ela descreveu em 1999. Detalhe que essa acusação ser válida nos dias de hoje é por conta da lei dos sobreviventes adultos de Nova York, que permite às vítimas de agressões já prescritas há mais de 10 anos do ocorrido denunciar seus agressores. Sobre o crime que teria acontecido, ela diz o seguinte, que enquanto ela estudava psicologia na Syracuse University, ela teria concordado em sair com P. Diddy e, durante o encontro, ele teria a drogado e a levado para outro local. Mais tarde, um dos maiores nomes do hip hop teria filmado a mulher em segredo e a agredido sexualmente. É claro que, apesar das inúmeras acusações, ele vai tentar alegar inocência a todo custo. Tanto que um porta-voz dele disse o seguinte: essas acusações são fabricadas, alegando falsamente má conduta de mais de 30 anos atrás e arquivadas no último minuto. Isso nada mais é do que uma forma de ganhar dinheiro, devido à fama e ao sucesso do Sr. Combs. Ele é um alvo fácil para acusadoras anônimas que mentem sem consciência ou consequências para o próprio benefício financeiro. O legislativo de Nova York certamente não pretendia nem esperava que a lei dos sobreviventes adultos fosse explorada por golpistas. O público deve ser cético e não se apressar em aceitar essas alegações falsas. É, tem cara de pau pra tudo, né? Em 2019, não muito distante, uma outra ex-namorada já tinha falado sobre o que ela passou dentro desse relacionamento. Gina Ruin teria namorado com ele durante 5 anos. Olha, a bichinha tem um dedo podre porque ela também já namorou o Chris Brown. Ele estava abusando de mim mental, emocional e fisicamente. Ele sempre me comparava a Casey e me dizia que eu sou a má, ela é a boa. Ela também complementa dizendo que, abre aspas, todos no círculo dele, de amigos, permitiram que o abuso ocorresse. Ou seja, as pessoas não se opuseram, portanto, quem cala consente. Outra pessoa que também levou à justiça uma acusação foi um dos produtores que trabalhou com o P. Diddy. O antigo produtor dele, o Lil Rod,
teria processado o P. Diddy por agressão sexual. Esse processo continha 70 páginas e foi aberto no Distrito Sul de Nova York, alegando que, enquanto trabalhava no álbum e morava com P. Diddy em Nova York, na Califórnia e também na Flórida, ele teria sido apalpado repetidamente na região do ânus e virilha sem consentimento. Sob o motivo de P. Diddy estar preparando-o para aceitar um relacionamento homossexual, além de ter mostrado para ele vídeos explícitos, alegando que era uma prática muito normal na indústria musical. E, mais uma vez, o P. Diddy tenta aliviar as acusações. Dessa vez, ele apareceu em frente às câmeras, dizendo o seguinte: é tão difícil refletir sobre as darkest times in your life. Sometimes you gotta do that. I was fucked up. I mean, I hit rock bottom. But I make no excuses. My behavior on that video is inexcusable. I take full responsibility for my actions in that video. I'm disgusted. I was disgusted then when I did it. I'm disgusted now. I went and I sought out professional help. I had to go into therapy and go into rehab. Had to ask God for his mercy and grace. I'm so sorry. But I'm committed to be a better man each and every day. I'm not asking for forgiveness. I'm truly sorry. Quando eu digo que esse é só o início, é porque o P. Diddy é muito bem relacionado à indústria. E se são mais de 30 anos de carreira, você imagina quantas pessoas não foram abusadas por ele. Tanto que, enquanto esse roteiro estava sendo finalizado, já apareceu outra acusação de abuso sexual. Dessa vez foi da modelo Crystal McKinney, que disse que foi drogada e levada à força para o banheiro de uma festa, e P. Diddy teria obrigado a praticar sexo oral. Ela apagou durante o ato e, quando acordou, já estava em um táxi em direção à sua casa. Foi aí que ela percebeu que o cigarro de maconha que ela teria fumado na festa provavelmente tinha outra substância misturada, e isso a teria deixado inconsciente. Detalhe que esse caso aconteceu em 2003 e ela ainda tem as roupas sujas que usou naquela noite em um saco plástico lacrado. Ou seja, ela estava determinada a um dia procurar justiça. Quando esses relatos mais recentes apareceram, vídeos e depoimentos de outras celebridades começaram a ser resgatados. Um deles foi o do Usher. Abre espaço para a gente pensar que a podridão é muito mais subterrânea. E não somente. O Usher foi agenciado pelo P. Diddy. É como se o P. Diddy tivesse descoberto o Usher e teria guiado ele pela indústria. O negócio é que isso passou de geração em geração. Porque o Usher foi quem apadrinhou o Justin Bieber na indústria. Ou seja, Justin Bieber e P. Diddy também conviveram por um bom tempo. Em 2004, Usher teria contado à revista Rolling Stone o que viveu ao lado de P. Diddy, que o descobriu nos anos 90, quando o cantor tinha 13 anos, e com quem ele morou durante um ano. Abre aspas. O P. Diddy me mostrou coisas loucas, nomeadamente sexuais. Havia sempre meninas mais novas. Você abriu uma porta e alguém estava praticando uma relação sexual, ou várias pessoas em uma orgia. Nunca se sabia o que ia acontecer. E aí, mais tarde, em 2016, o Usher voltou a lembrar desses tempos em uma outra entrevista para o Howard Stern. Abre aspas. Eu não tinha noção daquilo que estava vendo, era uma loucura. Havia coisas muito curiosas acontecendo e eu simplesmente não entendia. E aí ele foi questionado se ele deixaria o próprio filho conviver com o P. Diddy. E o Usher respondeu que nunca na vida permitiria isso. Em um vídeo de 2009, o P. Diddy aparece ao lado do Justin Bieber e dá um carro para ele. Eles também ficam juntos durante 48 horas. E abre aspas. Não podemos revelar o que faremos, mas é definitivamente o sonho de um jovem de 15 anos. Agora que a gente tem um contexto sobre o que o P. Diddy fazia,
o Justin aparece extremamente desconfortável ao lado dele. Justin, he's in, you ever seen the movie 48 Hours? Right now he's having 48 hours with Diddy, him and his boy. They're having the times of their lives, like you know, where we hanging out and what we doing. We can't really disclose, but it's definitely a 15-year-old's dream. You know, I have been given custody of him. You know, he yeah. signed to Usher. I'm signed to Usher. I had legal guardianship of Usher when you know he did his first album. I did yes. Usher's first album. I don't have legal guardianship of him, but for the next 48 hours, he's with me. So and we gonna go full. Buck full crazy. Going crazy. Inclusive, eu compartilhei esse vídeo no Twitter falando sobre as festas que o P. Diddy dava. E a gente vê um monte de homem adulto. Aparentemente, o Justin Bieber tava levantando a cabeça, que antes estava próxima da região da barriga do Odell Beckham Jr. E com um olhar confuso e bastante perturbado no rosto. Isso estava acontecendo durante uma festa dada pelo P. Diddy. Em um vídeo mais recente, a gente vê o Justin Bieber encontrando o P. Diddy e sendo apalpado para ver se ele estava sendo grampeado. Outra coisa que a gente vai resgatar lá do passado é o envolvimento do P. Diddy na morte do Tupac Shakur. Lembra que eu te falei lá no início do vídeo sobre o Notorious B.I.G. ter sido o principal artista da Bad Boy Records, que foi criada pelo P. Diddy? O maior rival do Notorious B.I.G. na época era o Tupac Shakur. Essa rivalidade acontecia principalmente por causa da divisão entre rappers da costa leste e rappers da costa oeste dos Estados Unidos. Não vou entrar muito em detalhes porque isso merece um vídeo separado aqui no canal, mas o que você precisa saber é que o P. Diddy é apontado como um dos principais mandantes da morte do Tupac. E quanto mais o tempo passa, mais as pessoas acreditam nessa versão da história. Tem policial aposentado acusando o rapper P. Diddy de ter pago $1 milhão pela morte do Tupac Shakur. O próprio irmão do Tupac fala sobre o envolvimento do P. Diddy nessa morte. E o próprio 50 Cent alega que o P. Diddy teria orquestrado o assassinato do Tupac. Recentemente, uma TikToker, Kyle Marisa Roth, que era bem popular no TikTok por falar sobre blind items, que são essas fofocas que a gente não dá muitos detalhes sobre as pessoas, mas apenas conta o ocorrido, morreu misteriosamente. E pouco tempo antes, ela teria soltado um blind item falando sobre o P. Diddy e a J.Lo. Quem anunciou isso nas redes sociais foi a irmã dela, e a causa da morte não foi revelada. Mas quando a gente começa a ligar os pontos e ver que o P. Diddy tá envolvido com muita coisa suja, imaginar que ele estaria envolvido com a morte não só do Tupac, mas também dessa TikToker que aparentemente sabe muita coisa sobre ele, não é uma coisa tão difícil de se pensar. O pior é que o Hulu estava envolvido em uma produção sobre um reality da família do P. Diddy, e é claro que ele foi cancelado. A produtora desse reality é a Full Well 73, que é do James Corden, que também está envolvida na produção do reality das Kardashians. Eu recomendo, inclusive, vocês assistirem as lives da Fernandasha falando sobre esse assunto, porque a mulher é uma enciclopédia do pop. E agora, minha amiga pessoal, muito chique, né? O mínimo que deve acontecer com o P. Diddy é a prisão. O máximo eu deixo pra você pensar sobre. Lembrando que o P. Diddy é uma pessoa muito bem relacionada na indústria. Apesar da podridão, ele tem muitos amigos. Grandes nomes como Jay-Z, Kris Jenner e muitos outros envolvidos que, se você acompanhou o caso do Jeffrey Epstein, em que tudo acontecia às claras, provavelmente essas pessoas mais próximas do P. Diddy também devem ter visto muita coisa podre. Por isso que eu falo que ele é só o início de um grande exposed de Hollywood, que apesar de muito dinheiro,
tem hora que a casa cai. Isso é só um resumo da história, porque tem muito mais coisa podre pra gente explorar. E talvez, quem sabe, a gente tenha uma próxima parte desse vídeo. Quero saber se você gostou, se agora tá mais informada sobre esse assunto. E se você souber de mais outros casos, por favor, deixe aqui nos comentários para enriquecer a nossa conversa. Quero agradecer a sua companhia, a dos Cristais Membros e te espero no próximo vídeo, neném.